Suavadeira do caralho, filho da puta. Papai, esquece, papai. Papai. Travar. Velho, que bug, filho da puta! Eu não acredito não, neguinha. Tu vai papar, tu vai travar. Meu Deus do céu, filha da puta, tira esse teu nome, tu não é parceira não, puta do caralho. Tu é animal, bota assim, animal, não é parceira não. Travadeira do caralho! Papai, isso que é. Olha o cara aqui, ó. Ninguém viu, ó. Ninguém viu esse cara aqui. É uns animal, velho. Esses caras são uns animal. Não é coisa pouca, não. É animal mesmo. Quem é que vai descer aqui? Vem, bota aí. Bota do outro aí. E aí, carinha? E aí, neguinha? Tá vendo esse pobre coitado, velho? Esse cara não tem manha, pô. Não tem guia. Olha o leque. Bota. Thank you.
Lucas Snip, filho da puta. E aí? Foi fazer o que na minha base? Ei! Filho da puta! O pessoal quer brincar de Snip? Vamos brincar de Snip, bora! Essa daqui aqui não vai brincar de quê? Tem que brincar de voar. Ah, mentira que ela não voou, velho. Cobra aí, tô pra... Ah, velho. Cadê os caras, velho? Tem três caras aqui. Hora de subir. E aí? Venha, vamos lá, vamos começar. Ah, neguinha de sorte. Ei, volta, volta. Neguinha de sorte, sua sorte acabou, meu amor. E aí, carinha, você vai pra onde aí? Ah, neguinha, eu sou muito curado do sapato, mal. Nossa, que acha de slipar? Eu gosto de slipar. Cadê? Eu gosto até de... Merda, fica na frente dessa porra. É, desculpa, não. Só tá desculpa, esse espaço aí. Cadê a parceira? Parceira? Vamos lá, carinha, vou salvar tudo. Ah, carinha, foi mal. Carinha, tá com um life ela, vai. Mal, galera, mas você é muito cego, você vai ter que correr, porque você é burro. Meu Deus do céu, ai meu Deus, eu tô com life. Ah, eu sou muito foda. Eu sou muito foda, velho. Ah, o carinha ali, carinha. Ué. Ai, merda, porra, vocês são filhos das putas, deixa vazar essa porra não, porra. Ai, quer slipar? Ah, tô não, tô não. Tô não. Caralho, vem cá, neguinha, tu vai pra onde? Neguinha, ah, ninguém só. Olha o cara ali. Ah, carinha. Ah, ninguém aqui. Ninguém aqui. Ah, ninguém de sorte. Como é que ela ficou? Ela não conseguiu. Ah, porra, só 50/5, velho. Ai! A merda, neguinha, escapou da vida, escapou, neguinha, vou piscar aí, neguinha. Eu não falei que ia te piscar, filha da puta. Ai, carinha, me cuida da porra.
papando, eu vou papar também. Carinha de sol. Meu Deus, eu tô muito ruim. Eu tô tentando puxar a metraca logo, logo. Oh, meu Deus, vai morrer, carinha burra. Segura aí, segura aí que tô aqui. Carinha, atrás, cara. Pega aí, tá subindo aí. Vocês têm que treinar muito ainda pra conseguir competir comigo. Que merda. Essa amiga ficou meio tentando me matar. Vamos lá, vamos pra perto, né? Acabar logo com isso, senão a gente vai perder. De snip não vai dar certo, não, porque esse time é muito bom, tá tudo ruxando. Tudo ruxando e no frag lá. Ah, eu sabia que tava combinado isso aí. Ah, joga granada, porra, é isso. Salvar essa bosta. Boazinha da Lagoa? Ué! Esse
chega um cone pra ajudar. Olha o cone morrendo. Meu Deus, o cone foi pra papá. Pra papá esses cones vai. Graças a seu futuro. E aí, neguinha? E aí? E aí? Só mais um? Só mais outro? E aí, Cup? De boa? Ah, de 12 dias, bora. Eu aceito o desafio, bora. Ah, neguinha, neguinha, neguinha. Não, neguinha, correr não, neguinha. Correr, correr é pras fracas, correr não. Quando você chama pra 12, você fica. Você fica pra 12. Ai, cadê a bomba? Tem bomba. Fica cega aí, filho da puta. Entendeu, neguinha? Ah, que merda de lag. Eu não acredito. Lag de vídeo é foda, velho. Fica dando as travadas e a quebeteira do tempo. E aí, neguinha, tu vai salvar neguinha aí? Salva neguinha lá. Salva neguinha lá, neguinha. Salva neguinha. E aí, carinha, você tá vindo pra cá? Ah, 79/13, velho, isso é pouco. Bora. E essa travadinha aí? Como é que mata essa travadinha aí? Ainda bem que eu tenho que morrer. E aí? Ah, neguinha, tu é muito sortuda, neguinha. Ai, neguinha de sorte. E esse cara também.